porra! Todo foi só pra falar que eu me empolguei com essa história de parkour e aí eu, porque eu vi um vídeo muito bom da Ubisoft do Watch Dogs 2, o link tá aí no topo da descrição e é muito foda mesmo. Imaginem Watch Dogs em São Paulo, como seria? Será que dá certo? Tem muito trânsito? Tem muito bandido? Tem muita coisa que não daria certo. Então tem esse vídeo muito bom de real life, eu adoro real lives lá no canal da Ubisoft, o link tá aí no topo da descrição. E também para falar que eu abri uma caixa postal, muitas pessoas pediram pra me enviar coisas, e o único jeito de receber essas coisas é por uma caixa postal, então eu abri, Giovanna também vai usar ela, então se você quiser mandar alguma lembrancinha pra Giovanna, ela também vai ficar muito feliz, e todas as informações da caixa postal estão aí embaixo, beleza? E aí de tempos em tempos eu vou lá, vou pegar, e aí se vocês mandarem coisas muito legais, dá pra fazer um vídeo, e se vocês mandarem coisas... Enfim, me mandem coisas legais, esse é o ponto. Vai dar pra fazer muitos vídeos. Espero que tenham gostado, e valeu! Parkour!